mamãe. Eu pra fazer. Caseira. Vai embora dessa casa. Vai poder já achar aqui. Mamãe, essa foi a décima e última chance. Mas a senhora tem certeza de que estão vocês aqui? Não cai na cama, não cai bem na cama. Mas você não aprende. Mamãe, eu prometo que eu vou melhorar. Em 9 anos eu ouço a mesma coisa. Ei, garotão, precisamos da sua ajuda. Pra onde você acha que a velha esconderia alguém? Ai, meu amiguinho, agora complicou. Essa pergunta é muito difícil de responder. Cuidado, meu filho. Isso se vai te dar pra você. Qual foi? Entenderam? Mas gostava de ir. Boa, mamãe. Perfeitamente bem. Eu prometo nunca fazer isso. E o Fred mais gostaram de você. Essa é fácil e também e muito perigoso. Eles devem ter ido pra Floresta do Medo. Floresta do Medo? E aonde fica isso? É um pouco longe daqui. E já vou adiantando. Não é todo mundo que consegue entrar lá. Meu amiguinho, independente de qualquer coisa, nós vamos ter que ir pra lá. A mamãe só fez isso pra poder dar um susto nele. Corre, de repente ele tá lá no portão. Nossa, esse foi um susto e tanto, mamãe. Vamos lá, Samuca, atrás dele. Vamos sim. Vem, maninha. Será que os meus irmãos estão com saudade de mim? Acho que eu peguei um pouco pesado com meu filho. O que eu fiz? Gabriel, meu irmão. Misericórdia! O que foi, Samuca? Ele não está aqui fora. Ai, não pode ser. Onde será que ele está? Nossa, tô começando a ficar com fome e não tem nada pra eu comer. Maninha, vamos fazer assim. Você procura pra lá e eu procuro pra cá. Ótimo, meu irmão. Vamos achar o Biel, custe o que custar. É isso aí, minha irmã. Vamos. Ai, que fome. Minha barriga tá doendo. Oi, garotinho. Tudo bem? Oi, moça. Mais ou menos. Eu tô com muita fome. Meu filho, tenha calma. Eu tenho esse sanduíche. Você aceita? Com certeza, minha senhora. Muito obrigado. Moça, estava uma delícia. Calma. Nada, meu amiguinho. Eu vim para cuidar de você. Que tal irmos para minha casa? Moça, eu agradeço, mas eu não posso fazer isso. Fica tranquilo. Como assim? Cuidar por que você não pode ir? Está maravilhoso, senhora. Mas é que a minha mãe não gosta que eu faria isso. Eu só tinha lanches porque eu estava com muita fome mesmo. Te entendo. E vocês está certinho, mas foi justamente a sua mãe que pediu pra eu vir te buscar. Sério? Ah, então eu aceito sim, pra sua casa. Ótimo, meu amiguinho. Você está aí. Boas mãos. Vamos. E aí, minha filha, alguma notícia do seu irmão? Infelizmente nada, mamãe. O Samuca ainda está procurando. Ai, Biel. Esse é o cobertor do meu irmão. Mamãe, a senhora não vai acreditar. Olha, eu acabei de encontrar o cobertor do Biel. Ai, meu filho, graças a Deus. Isso é sinal de que ele está aqui por perto, meu filho. Samuca, meu irmão, não fica aí parado. Corre até lá, de repente você encontra ele. Ótima ideia, maninha. Mamãe, deixa comigo. Eu vou encontrar o nosso irmão. Ele vai encontrar. Moça, a gente já tá chegando. Eu tô cansado. Estamos, xixi. Meu filhinho, volta bem pouquinho. Ai, eu já tô ficando cansado. Hã? Biel, meu irmão, espera! Hã? Eu conheço essa voz. Samuca? Biel, meu irmão, espera! Ai, não pode ser! Samuca, meu irmão, você veio me procurar? Sim, ai, graças a Deus te encontrei. Venha, vamos pra casa! Eita, meu irmão, sinto muito. Mas eu não posso. Ele não vai a lugar nenhum. Desculpa, mas eu posso saber quem é a senhora? Eu sou aquela que socorreu o Biel quando foi abandonado pela própria mãe. Agora sou eu quem vou cuidar dele. Não é mesmo, Biel? Sim. Sinto muito, Samuca, mas eu tenho que ir. Não, meu irmão, você não pode fazer isso. Por favor, vamos pra casa. Thank you.
irmão. Por favor, vamos pra casa. Nada disso. Você não vai. Vou voltar pra lá. Moça, muito obrigado por ter ajudado meu irmão. Mas agora ele tem que voltar sim. Pensa bem, Biel. Você foi largado e abandonado pela própria mãe. Só porque fez xixi na cama, correto? Sim, foi isso mesmo. Quando você estava passando fome, foi eu que te socorri, correto? Sim, a senhora chegou bem na hora que eu achei que pudesse morrer de fome. Eu te disse que cuidaria de você, meu filhinho. Mas agora você quem decide voltar pra mamãe que te abandonou ou ficar comigo que te estendeu a mão. Ai, meu Deus, o que eu devo fazer? Ficando preocupada. Eles estão demorando muito. Tenha calma, mamãe. Vamos crer que daqui a um pouco eles vão estar de volta. Então, meu filhinho Piel, o que você decidiu? Ai, gente, calma. Essa não é uma decisão fácil de ser tomada. Piel, meu irmão, por favor, volta pra casa. A mamãe só fez aquilo pra te dar um susto. Pois é, só saiba que essa foi uma brincadeira de muito mau gosto. Nada mais justo do que ela vir aqui e pedir desculpa para o Biel. É, Samuca, não é por nada não. Mas nessa parte, eu concordo com ela. Não seja por isso. Eu vou lá buscar a mamãe. Fiquem aqui, por favor. Eu já volto. Até parece que a gente vai esperar. Eu vou sequestrar o Biel. Mamãe, não sei se isso é bom ou ruim. Aí vem o Samuca, mas ele está sozinho. Oi, meu filho. Pelo amor de Deus, cadê o seu irmão? Tenha calma, mamãe. Eu acabei de encontrar o Biel. Ai, graças a Deus. Mas então aonde ele está, maninho? Calma. Ele está lá embaixo com uma senhora. Mas ele falou que só vai voltar se a senhora for lá e pedir desculpas, mamãe. Ah, mas então eu vou agora mesmo. Eu faço o que for preciso pra ter o meu filho de volta. Vamos. Vamos, Biel. Se a sua mamãe te amasse de verdade, ela é quem teria vindo atrás de você e não o seu irmão. Eu sei, mas a gente deveria ter esperado ela chegar. Vem, mamãe. Eles estão ali na frente. Ai, não. O que foi, meu filho? Eles sumiram. Ai, meu Deus. Mamãe, eles estavam aqui, eu juro. Eu acredito em você, meu filho. Mas pelo jeito, vamos ter que ligar pra polícia. Eu acho melhor mesmo, mamãe. Eu não sei porquê, mas eu não fui com a cara daquela velha. Vamos pra casa pegar o telefone. Eu só quero meu filho de volta. Moça, por favor, me leva de volta pra casa. De jeito nenhum. Bota na sua cabeça que agora você é meu. Meu. Ai, você tá começando a me assustar falando desse jeito. Oh, meu filhinho, me perdoa. Venha, vamos pra casa. Você vai amar conhecer o seu novo irmão, Fred. Alô, é da polícia? Por favor, eu só quero meu filho de volta. Será que isso é pedir muito? Senhora, eu entendo o seu desespero, mas por favor, se acalme. Eu preciso que me respondam algumas perguntas, pode ser? Minha mãe não está em condições de responder, senhor policial, mas pode perguntar pra eu e o meu irmão que respondemos sim. Certo. Garoto, você foi o único que viu a senhora com o seu irmão, correto? Sim, senhor. E eu estou com muito medo do que aquela velha possa ter feito com meu irmão. Tenha calma, nós vamos dar um jeito. Por acaso, foi esta senhora que você viu? Sim, é essa velha mesmo. Bom, então o caso é bem pior do que eu pensava. Essa é a velha Gagá. Ela sequestra crianças para vender os seus órgãos. É o quê? Roubar os órgãos? Mamãe, por favor, acorda! Ai, eu não acredito que o meu irmão está em perigo. Olha, nós vamos fazer o possível para encontrar essa criança. Mas já quero adiantar, é melhor vocês se prepararem para o pior. A culpa é toda minha. Eu que expulsei o meu filho para fora de casa. Se arrependimento matasse, a essa hora eu nem estaria viva. Venha, meu filhinho. Pode entrar. Chegamos. Ai, graças a Deus. Minhas pernas já estão mortas de tanto andar. Imagino, meu filhinho. Pode entrar. Eu vou preparar um refresco pra você. Prefere, meu filho. A comida chegou. Hã? Como assim? Comida?
dizer o porquê eu estou tendo uma sensação estranha? Deve ser impressão sua, meu filhinho. Pois essa é a sua primeira vez aqui em casa. Uau, eu gostei desse cachorro. Ele parece ser muito legal. E isso é porque você ainda não conheceu o seu novo irmão Fred. E aonde é que ele está? Eu também não sei. Ele deve estar lá pra trás, lá pra dentro. Por algum acaso, aquele seria o Fred? Sim, é ele mesmo! Olá, pirralho! Oi, Fred! Tudo bem com você? Não te interessa, pirralho! Mamãe, posso saber o que esse garoto está fazendo aqui em nossa casa? Ei, vai devagar aí, grandão! Eu tenho um nome, beleza? E pensa bem antes de me chamar de pirralho de novo, senão... Senão o quê, pirralho? Vai encarar o gigante? Calma, crianças! Isso não é hora de brigar! Fred, meu filho, vamos lá atrás, por favor? Agora mesmo, mamãe! Tô de olho em você, viu, pirralho? Ah, você é grande, mas não é dois. Ai, meu, que raiva. O que eu tô fazendo aqui nessa casa? Eu tô com saudade da minha mãe e dos meus irmãos. Você precisa sair daqui. Hã? Quem foi que falou comigo? Quem foi que falou comigo? Olha, amiguinho, fui eu. Você precisa sair logo daqui. Hã? Não é possível. Cachorrinho, foi você quem falou comigo? Sim, eu tenho um dom de falar com os humanos que não tem maldade. Como eu disse, saia daqui, você está em perigo. Como assim? De que tipo de perigo você está falando? Fred, meu filho, eu preciso que você trate bem o Biel. Ele não pode desconfiar do que nós vamos fazer com ele. Fui clara? Sim, mamãe. Desde que eu possa colocar ele no caldeirão, por mim, tudo bem. Ok, eu deixo. Mas lembre-se, disfarça e trate ele bem. Ele tem carinho pra mais de uma semana. Vou começar cozinhando a língua dele. E então, Bibielzinho, vai me dizer com quem você estava conversando? Não era com ninguém. É porque eu estou sentindo a falta da minha mãe e dos meus irmãos. Oh, meu filhinho, tenha calma. Eu posso imaginar. Que tal você ajudar o Fred a fazer a janta? Janta? Ixi, acho que eu não vou poder ajudar, não. Eu não sou boa em cozinha. Na verdade, eu sou péssimo! Não tem problema, baixinho. O prato principal vai ser língua humana. Que? Língua humana? Fred, o que foi que eu te falei? Desculpa, eu falei errado. O prato principal vai ser língua de sogra. Vamos! Ai, coitado dele! Ei, amiguinho, não me deixe sozinho. Eu estou com muito medo. Sinto muito, Biel. Adeus! Gente, espera um pouco. O que vocês vão fazer comigo? Como assim, Bibielzinho? A gente não vai fazer nada com você. Olha, eu já tô cansado desse joguinho de vocês. Eu sei muito bem que vocês querem me cozinhar em uma panela. Oh, Bibielzinho, que ótimo que você já sabe, então. Assim, nós já vamos direto ao que interessa. Não mesmo. Eu vou é fugir daqui. Não mesmo. Fred, prenda ele! Deixa comigo, mamãe. Daqui o Biel não passa. É hora de virar mingau. Não, por favor, socorro! Pode gritar bastante. Ninguém vai te ouvir. Fred, meu filho. Pega um tempero especial pra mamãe lá dentro, por favor. Agora mesmo, mamãe. Cuidado pra ele não acordar, hein? Deixa comigo. Se ele acordar, ele vai dormir de novo. Mas só que dessa vez, pra sempre. Ai, eu estou tendo uma péssima sensação, meus filhos. Ai, não, mamãe. Não fala isso. Eu estou sentindo a mesma coisa. Ai, não, gente. Vocês já estão começando a me assustar. Hoje, fazem 3 dias que estamos sem o Biel. Eu quero meu irmão de volta. É justamente essa sensação que eu estou tendo, minha filha. Eu sinto que ele está correndo perigo de vida. Meu filho, aonde você estiver, acorda. Thank you.
justamente essa sensação que eu estou tendo, minha filha. Eu sinto que ele está correndo perigo de vida. Meu filho, aonde você estiver, acorda! Velha, você não vai conseguir o que quer. Ah, não é possível. Volta aqui, garoto. Fede! O pirralho acordou. Ah, esse garoto já está dando muito trabalho. Agora ele vai vir. Vocês são do mal, seus assassinos. Você não tem pra onde ir, Bielzinho. É melhor você se render. Deus, me ajuda. Ah, um telefone. Essa é a minha chance de ligar pra polícia. Pirralho, cadê você? Esconde, esconde a minha brincadeira favorita. Ei, amiguinho, é melhor você ligar logo pra polícia. Porque se eles te pegarem, com certeza vai ser o seu fim. Eu vou te ajudar a sair dessa. Pirralho, vamos logo, aparece. Amiguinho, eu quero ligar pra polícia. Você sabe o endereço daqui? Sei sim, é Rua dos Desaparecidos, número 775. Valeu, garotão, me dá cobertura. Eu preciso pegar o telefone. Tranquilo, qualquer coisa eu dou uma mordida. Aonde esse garoto está? Ah, já sei, com certeza ele vai tentar alguma gracinha. Eu vou desligar a energia. Pirralho, você já está me irritando. E eu não vou ter dó de você, tá entendendo? Alô? É da polícia? Sim, qual é a emergência? Eu preciso de ajuda. Na Rua dos Desaparecidos, é número... Qual é o número mesmo, garoto? 775. Número 775. 775. Venha o mais rápido possível. Ok, a viatura já está a caminho. Mandou bem, amiguinho. Agora eles vão ter o que merecem. Pronto, daqui a um pouco a polícia vai estar chegando. Garoto, você não fez o que eu estou pensando, né? Fiz sim, Fred Feioso. Vocês vão ter o que merecem. Você já era. Mamãe, o pirralho ligou pra polícia. Precisamos sair daqui. Nada disso, meu filho. Eu vou pra cadeia sem antes acabar com esse garoto enxerido. Podem fazer o que quiser comigo. Eu sei que eu já fiz a coisa certa. Não, garoto. Você fez a coisa errada. Quando a polícia chegar, vai encontrar só os seus pedacinhos. Essa hora, a polícia deve estar lá em casa, meu filho. Verdade, mamãe. A única coisa que eles vão encontrar vai ser o corpo daquele pirralho. Atenção, polícia! Quem estiver aí na casa, saia para fora com as mãos na cabeça! Desculpe interromper, senhor policial, mas tá muito silêncio lá dentro. É melhor entrar logo. Ok, eu vou na frente e vocês fiquem aqui. Só entrem ao meu sinal. Biel, meu irmão, esteja vivo, esteja vivo. Poxa, Biel, você foi o melhor amigo que eu já tive. É uma pena saber que você partiu de uma maneira tão bruta. Eu vou sentir muito a sua falta. Mãos pra cima, polícia! Ai, não. Meu Deus. Minha senhora, sinto muito, mas eu não tenho boas notícias. Não, seu policial, por favor, não faça essa cara. O nosso irmão está bem, né? Sinto muito. Senhor policial, por favor, diz pra mim que meu irmão está bem. Eu sinto muito, gente. Não, eu não acredito. Filho, cadê você, meu filho? O meu irmão está... Infelizmente sim, meu amiguinho. Lamento. Não, não pode ser, não pode ser. Filho, cadê você, meu amor? Filho, cadê você, meu amor? Deus, por que o meu irmão? Por quê? Senhor policial, aonde está o meu filho? Aí atrás, minha senhora. O corpo dele está no chão. Que brincadeira sem graça é essa, senhor policial? Aqui não tem nada, a não ser esse cachorro fofinho. Como assim, minha senhora? O corpo do seu filho está aqui. Como assim? Pra onde ele foi? Nossa, que lindo aqui. Oi, Deus. Eu preciso muito voltar lá na Terra, por favor. Filho, você sofreu muito. Tem certeza de que quer voltar? Sim, a galerinha está com muita saudade de mim. Eu preciso voltar.
Entendo, mas se você voltar, vai ser de uma maneira diferente. Você aceita? Sim. A minha mãe e os meus irmãos estão com muitas saudades de mim. E eu também tô com muita saudade de todos eles. Tudo bem, meu filho. Que assim seja. Ah, muito obrigado, Deus. Só quem quer mais emoções, deixa o like e comenta. Eu quero. Senhor policial, alguma coisa aqui não está fazendo sentido. E a senhora, eu quem diga. Em todos esses anos da minha profissão, nunca vi isso em toda a minha vida. Calma, senhor policial. O senhor pode nos explicar exatamente como é que estava o meu irmão? Certo. Quando eu cheguei aqui no fundo da casa, vi o corpo do seu filho caído no chão em cima daquele colchão. Mãos pra cima, polícia! Ai, não. Meu Deus! E como é que ele estava? A cena foi muito forte e horrível. Ele estava deitado em cima desse colchão, virado de costas, com uma mancha bem enorme aqui nessa parte. Como se alguém tivesse arrancado o seu coração pelas costas. Misericórdia, senhor policial. Olha, não me leve a mal, mas você tem certeza de o que o senhor viu aqui era o meu filho? Peraí, vocês estão achando que eu estou inventando tudo isso ou é impressão minha? Não é isso que ela quis dizer, senhor. É porque assim, de nós três, o único que viu Biel foi o senhor. Ei, amiguinho, eu também vi o Biel. E logo, logo, ele vai estar de volta. Hã? O que você disse, amiguinho? O Biel, ele foi pro céu. Aquela velha e o filho dela arrancaram o coração dele. Mas tenha calma, como eu disse, logo logo ele vai estar de volta. Olha, eu vou sair fora daqui. Primeiro vejo um corpo de uma criança e do nada ela some. E agora tô vendo um cachorro falando com você, sai fora. Meu filho, é verdade o que ele disse? Esse cachorrinho lindo falou com você? Sim, mamãe. E eu nem estou acreditando. Eu muito menos. E o que foi que ele te falou? Que o Biel foi pro céu, mas que logo logo ele vai voltar. Não acredito. Eu quero muito poder ver o meu filho. Deus me livre. Será que tudo aquilo que eu vi realmente foi coisa da minha cabeça? Não mesmo, senhor policial. Foi tudo real. Garoto, como isso é possível? Não, você só pode ser um fantasma. Não, não. Tenha calma, senhor policial. Sou eu, de verdade. O senhor precisa nos ajudar a prender aquela velha e o filho dela. Ah, tá. E como eu vou saber se você é real ou um fantasma, garoto? Ai, meu Deus do céu. E agora? Como é que eu vou fazer isso? Olha, ou você me prova ou eu juro que vou sair correndo daqui. Não, por favor, espera. Eu já sei o que eu vou fazer. Galerinha, por favor, me ajude. Deixa o coração e comenta. O Biel é real. Só assim o policial vai poder nos ajudar. Se você realmente for de verdade, eu dou a minha palavra que vou fazer de tudo pra prender aqueles dois. Maravilha! Ai, galerinha, nos ajude. Vamos prender aqueles dois. Galerinha, a ajuda de vocês é muito importante. O Biel recebeu um dom maravilhoso de Deus e vocês só vão poder ver se nos ajudar. Deixa muitos likes e comenta. O Biel é real. Assim, o policial vai nos ajudar. Beijos! Então, senhor policial, o senhor topa nos ajudar? Com certeza sim, garoto. Estou vendo aqui que a galerinha tá me confirmando que de verdade você é real. Ai, que ótimo! Eu sabia que podia contar com eles. Agora eu preciso ir na minha casa avisar pra minha irmã que eu estou bem. Mas como você vai fazer isso? A sua casa é um pouco longe daqui. Eu sei, e é por isso que eu vou me teletransportar pra lá. O quê? Como assim? Isso é impossível! Não mesmo. Veja com seus próprios olhos. Meu Deus do céu, esse garoto só pode ser de outro planeta. Ai, meu Deus, será que eles chegaram a tempo de socorrer o Biel? Oi, maninha, mais ou menos. Hã? Maninho, como você apareceu aqui do nada? É uma longa história, minha irmã. Depois eu te explico, porque agora precisamos pegar a velha e o filho dela. Senhor policial, é impressão minha ou eu ouvi a voz do meu filho? Não é impressão não, minha senhora. Ele estava aqui, mas disse que precisava ir na sua casa. Ai, meu Deus! A nossa casa é muito longe daqui e ele está correndo perigo andando por essas ruas. Aí que tá, minha senhora. O seu filho não foi andando. Então como é que ele foi? Me teletransportando, meu irmão. Hã? Biel? Não acredito! Você está de volta!
Meu filhinho lindo da mamãe, como você fez isso? Oi, mamãe. Eu estava morrendo de saudades de vocês. Mas agora não podemos perder tempo. Precisamos ir atrás daqueles dois assassinos. Olha, eu sou policial, mas infelizmente não faço ideia de onde eles devem estar. Pode ficar tranquilo, senhor policial. Eu já sei o que fazer. Eu estava morrendo de saudades de você, meu amiguinho Biel. Eu não quero te perder nunca mais. Vamos com tudo pegar aqueles dois. Pronto, meu filho. Eu duvido que alguém vai poder nos achar aqui. Mamãe, não me leve a mal. Mas a senhora tem certeza de que estamos seguros aqui? Meu filho, só confia na sua mãe aqui. Eu tenho um novo plano. Ei, garotão, precisamos da sua ajuda. Pra onde você acha que a velha esconderia alguém? Ai, meu amiguinho, agora complicou. Essa pergunta é muito difícil de responder. Meu filho, pergunta pra ele qual é o lugar que aquela velha mais gostava de ir. Boa, mamãe. Garotão, pra onde a velha e o Fred mais gostavam de ir? Essa é fácil e também muito perigoso. Eles devem ter ido pra Floresta do Medo. Floresta do Medo? E aonde fica isso? É um pouco longe daqui. E já vou adiantando, não é todo mundo que consegue entrar lá. Meu amiguinho, independente de qualquer coisa, nós vamos ter que ir pra lá. Gente, fiquem todos aqui. Eu vou dar um jeito de chegar nessa Floresta do Medo. Biel, meu irmão, toma muito, mas muito cuidado, pelo amor de Deus. Meu filho, eu já te perdi uma vez e não quero te perder de novo. Por favor, toma muito cuidado. Beleza, mamãe, eu prometo que vou tomar cuidado. Eu só vou ver aonde eles estão e já volto logo. Até mais. Meu, o dom desse garoto é incrível. Ai, mamãe, eu estou começando a ficar com fome. Eita, meu filho, pior que eu também. É hora de caçar alguma coisa pra gente comer. Cheguei. Aí estão vocês. Ai, mamãe, espera um pouco. O que foi, meu filho? Aconteceu alguma coisa? Sim, acho que nós não estamos mais sozinhos aqui. Hã? Não é possível. Como ele já sabe que eu tô aqui? Biela, chegamos! Ai, graças a Deus! Cadê a Júlia? Estou aqui, minha amiga. E aí, é verdade mesmo? O Biel foi sequestrado? Infelizmente sim, meus amigos. E a mulher que pegou ele é muito perigosa. A gente já sabe disso e conhecemos muito bem quem ela é. Como assim? Vocês conhecem a velha Gagá? Infelizmente sim, amiga. Ela quase conseguiu nos matar uma vez. Meu Deus, eu não acredito! Que bom que vocês estão bem, né? É... mais ou menos. Como assim, mais ou menos? Não entendi. Nós escapamos, mas infelizmente um dos amigos do Juninho não teve a mesma sorte. Meu Deus, eu sinto muito por isso. Eu vou fazer de tudo pra dar uma lição naquela velha. Ela tirou a vida de um amigo meu e quase faz o mesmo com a vida do Biel. Eu quero é vingança. Juninho, coitado de você, meu amiguinho. Posso saber o que está acontecendo por aí, mamãe? Meu filho, várias pessoas estão à nossa procura. Vamos ter que fazer um circo pegar fogo. Opa! Agora a senhora me deixou muito alegre, mamãe. Qual vai ser o plano? Vamos utilizar o plano espelho reverso, meu filho. Ótimo, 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 mamãe. Este plano nunca falha. Ela utilizou o plano espelho reverso pra tentar nos enganar. Eu nunca ouvi falar. Como é que ele funciona? Ela utiliza uma espécie de fumaça da tontura. Quando a pessoa passa por ela, aí a chapa esquenta. Peraí, dá pra explicar melhor o que é que acontece? Se uma pessoa passar por essa fumaça, ela desmaia na hora. E é nesse momento que a velha pega essa pessoa e faz uma cópia dela. Mas o quê? Fala logo! A cópia fica tão perfeita que engana fácil qualquer pessoa. O pior é que a cópia é sempre do mal. Foi assim que eu achei que o Davi era do bem. Até que ele tentou me matar. Gente, o Biel precisa saber urgentemente isso tudo que vocês estão me dizendo. Se ele for enfrentar a velha sem saber disso, pode ser o fim.
Amiga, tenha calma. É por isso que estamos aqui. Pra ajudar no que for possível a pegar de uma vez por todas aquela velha louca. Ela não vai sair dessa. Mas pra isso, precisamos estar unidos fortemente. Toda ajuda vai ser muito bem-vinda. Mas tem uma ajuda que é a mais forte de todas. Mais forte de todas? Nossa, quem seria? Se for quem eu tô pensando, a nossa vitória já está garantida. Então vamos com tudo. Galerinha, a maior força de todas é a de vocês. Ei, vocês topam nos ajudar a pegar aqueles dois? Deixa o coração e comenta: eu topo, vamos com tudo. É isso aí, minha gente. Chega daquela velha fazer maldades por aí. Eu topo topado. Eu também topo e topo muito. Agora é a vez de vocês. Deixa o like e comenta: eu topo, vamos pra cima. Meu filho, você pode explicar quem mais está aqui com a gente? Eu não quero me precipitar, mamãe, mas eu estou sentindo o cheiro daquele pirralho do Biel. Como ele sabe que sou eu que estou aqui? Fred, meu filho, não me leve a mal, mas é impossível, o Biel está aqui. Nós arrancamos o coração dele. Olha, mamãe, eu adoraria dizer que não, porque além de sentir o cheiro dele, eu sinto que ele está mais forte. Ah, não pode ser, não pode ser. Garoto, aonde você estiver, aparece. Eu juro que dessa vez não vai ser só o seu coração que eu vou arrancar. Ai, meu Deus, sozinho eu não vou conseguir enfrentar eles dois. Eu preciso de ajuda. Ai, eu já tô ficando agoniada e preocupada com a demora do Biel. Calma, mamãe, eu acho que ele acabou de chegar. Gente, eu vim buscar reforço. Ai, graças a Deus ele acordou. Meu filho, o que aconteceu com você? Ai, a minha cabeça tá doendo. Eu desmaiei? Sim, meu irmão. Você chegou dizendo que precisava de reforço e do nada apagou. É porque eu só posso fazer teletransportes 3 vezes por dia. Se eu fizer mais do que isso, eu perco as forças. Ô, meu filho, então você precisa tomar mais cuidado ainda com isso. Naruto, eu sei que você não está muito bem, mas você conseguiu encontrar a velha e o filho dela? Sim, senhor policial. Eles realmente estão na Floresta do Medo. O senhor consegue ir pra lá? Sem dúvidas, amiguinho. Eu te dei a minha palavra de que prenderia aqueles dois. Eu estou indo pra lá agora. Prontinho, meu filho. Agora a armadilha já está pronta. Fred, meu filho, você ainda está sentindo o cheiro do Biel por aqui? Espera um pouco, mamãe. E aí, sentiu alguma coisa? Isso tá muito, mas muito estranho. O que foi, meu filho? Eu nunca vi isso acontecer comigo antes, mamãe. Eu não estou sentindo mais cheiro nenhum daquele pirralho. É como se ele tivesse sumido daqui. Olha, meu filho, eu espero mesmo que você tenha sentido o cheiro do Biel. A armadilha já está pronta. O primeiro que passar, nós vamos pegar. Ai, não pode ser. O que foi agora, meu filho? O policial está correndo um grande perigo de vida. Eles devem estar por aqui. Eu vou achar eles. Ai, meu Deus do céu. Galerinha, vocês podem nos dizer se o policial está correndo perigo? Deixe o coração e comenta, por favor. Gente, eu preciso dar um jeito de ajudar o policial antes que seja tarde demais. Ai, não, meu amor, mas você não pode mais se teletransportar. É verdade, Biel, é muito arriscado você sair daqui. Vocês precisam confiar em mim. Mamãe, vão pra casa e fiquem por lá. A maninha não pode ficar sozinha. Eu preciso voltar pra floresta. Opa, mamãe, parece que temos uma companhia. Que ótimo, meu filho. É hora da gente pegar a nossa refeição. Achei vocês. A casa caiu pra vocês dois, velha gaga. Será mesmo, policialzinho? Vem me pegar, então, vem. E eu vou mesmo. Porque está tudo rodando. Meu filho, não era o Biel, mas a refeição está garantida. Meu amiguinho, me desculpa te deixar sozinho, mas eu preciso correr pra ajudar o policial. Pode ir, meu amiguinho. Por favor, só tome muito cuidado. Deixa comigo. Eu agradeço muito por tudo que você tá fazendo por nós. Por nada. Já posso dizer que você, com certeza, é o meu melhor amigo. Ah, tem um segredo da velha que você precisa saber. Segredo?
E qual seria? Olha, vai ser difícil, mas tenta tirar os óculos da velha e do Fred. Sem eles, eles não conseguem enxergar absolutamente nada. Boa, garotão! Mais uma vez você mandou super bem. Vamos pegar aqueles dois. Meu filho, fica de olho nesse policial. Eu vou pegar alguma coisa pra arrancar a língua dele. Deixa comigo, mamãe. Eu adoro comer língua ao molho. Por favor, me tirem daqui. Socorro! Senhor policial, você está bem? Tudo ótimo, minha senhora. Melhor impossível. Pelo jeito, seu plano deu certo, mamãe. Que tal começar a fazer os testes? Deixa comigo, meu filho. Senhor policial, quem é que manda em você? Sem sombras de dúvidas, a senhora e o senhor Fred. Ah, coisa boa. Como eu amo ser chamado de senhor. Eu já não gosto muito, mas tá bom. Policial, seu objetivo principal. Objetivo principal, acabar com o pirralho do Biel e toda a família dele. Ótimo, ótimo, ótimo. Mas agora, seja um pouco natural. Você está muito robotizado. Assim está melhor, minha senhora. Mamãe, vamos manter o disfarce. Sinto que o pirralho do Biel está chegando. Maravilha, meu filho. Policial, agora é com você. Ai, por favor, não me leve presa. Vamos, minha senhora. Você e o seu filho estão presos em nome da lei. Opa, opa, opa. Parece que eu cheguei numa boa hora, não é mesmo? Ai, como isso é possível? Mamãe, esse Bielzinho só pode ser um fantasma. Com certeza, deve ser, meu filho. Eu lembro de ter arrancado o coraçãozinho dele. Ai, eu tô tão arrependida. Agora você se arrepende, não é mesmo? Eu não sou nenhum fantasma. Deus me deu uma segunda chance de poder voltar. Garoto, se me dá licença, eu preciso levar esses dois pra onde eles merecem. Fique à vontade, meu senhor. Agora, vocês dois nunca mais vão pegar nenhuma criança. Tem razão, Bielzinho. Nossa, já tô aqui imaginando como vai ser os nossos dias na prisão. Ai, que tristeza. Eu já tenho medo do escuro. Senhor policial, na prisão tem pelo menos um videogame. Ei, grandão, o único videogame que tem na cadeia se chama Pega Ladrão. Muito obrigado pelo excelente trabalho, meu senhor. Você realmente cumpriu com a sua palavra. Que isso, garoto, eu que agradeço pela confiança. Ah, toma cuidado com a fumaça, hein. Ô, gente, que fumaça? Essa daqui, Bielzinho. O quê? Ah, por quê? Está tudo rodando. Agora você já era, Bielzinho. Policial, sabe me dizer se tem alguém em nossa casa? Não, minha senhora. Até a hora que eu saí, não tinha ninguém por lá. Maravilha! Vamos levar esse pirralho pra lá, então. Como eu disse, dessa vez não vai ser só o seu coraçãozinho que eu vou arrancar. O que vocês fizeram comigo? Ei, pirralho! Achou mesmo que a gente não ia te pegar de novo? Senhor policial, você precisa levar esses dois pra cadeia agora. Ah, Bielzinho, sinto muito, meu amiguinho, mas eu não posso fazer isso. Como assim você não pode? Esse é o seu trabalho, capturar e prender os criminosos. Aí que tá. Eles não são criminosos, eles são os meus donos. Seus donos? Do que você tá falando? Deixa que eu explico. Bielzinho, meu filhinho, isso que acabou de acontecer com você se chama espelho reverso. Espelho reverso? O que é isso? Já sabe essa fumacinha que você acabou de sentir? O que que tem? O policial também provou dela. Nós fizemos uma cópia dele. O verdadeiro está dormindo. E esse que você está vendo é o falso. Eu não tô acreditando que isso tá acontecendo.
acontecendo comigo? Ei, é melhor você poupar as suas forças. Eu preciso de você bem vivo pra fazer o meu próximo plano. Não sei se vou aguentar. Galerinha, deixa o like e comenta. Seja forte, Biel. Eu vou precisar da ajuda de vocês. Mamãe, o que a senhora tá fazendo? O Biel disse que era melhor a gente ir pra nossa casa. Meu filho, tudo que tá acontecendo com seu irmão é culpa minha. Então, nada mais justo do que eu tirar ele dessa situação. Minha senhora, é melhor vocês correrem, porque eles já estão chegando. Como assim eles estão chegando, amiguinho? Quem mais está com o Biel? Eu estou sentindo o cheiro da Vera, do Fred... E tem outro cheiro meio estranho. Como assim, meu amiguinho? Que cheiro estranho é esse? Parece ser do policial e do Biel, mas eu não tenho certeza se são eles ou não. Ai, não, garotão. Assim você tá me deixando mais preocupada ainda. Vamos já entrar, turma. O espetáculo do segundo plano vai começar agora. Eita, parece que alguém chegou. Aí eu falei que era melhor a gente ir embora. Ai, meu Deus. Galerinha, foi a velha que chegou. Deixa o coração e comenta. Ai, meu Deus do céu, e agora? Samuca, é melhor você correr e se esconder no banheiro. Beleza, amiguinho. Eu tô indo pra lá agora. Eu vou me esconder lá atrás. Amiguinho, vamos tirar os óculos deles. Vamos sim, minha senhora. Mas agora, corre. Ai, meu Deus. O que será que tem de diferente nesse Biel? Bielzinho, como você está se sentindo? Um pouco estranho, minha senhora. Mas já já eu fico normal. Minha senhora, vocês vão precisar de mim pra mais alguma coisa? Com certeza. Você vai fazer uma visitinha pra família do Biel lá na casa deles. Gostei. E o que é que eu vou fazer por lá? Calma, você já vai saber. Ai, não, meu Deus do céu. Eu preciso dar um jeito de avisar a minha filha. Já sei. Galerinha, por favor, me ajudem. Deixa o coração e comenta. Maninha, toma cuidado. Me ajudem, me ajudem. Minha senhora, eu posso estar enganado. Mas além de nós, tem mais alguém aqui nessa casa? Claro que não, Bielzinho fake. Só tem eu, você e o Fred. Não sei, não sei. Eu sinto que mais alguém está aqui conosco. Adoraria discordar dele, mamãe. Mas eu também estou sentindo um cheiro diferente por aqui. Ai, pelo jeito eles já sabem que estamos aqui. Deus, por favor, cuida dos meus filhos, por favor. Deus, cuida da minha mamãe e do meu irmão, por favor, Deus, cuida. Quem está escondido aí? Aparece agora! E eu, meu amiguinho, você está de volta! Sai daqui! O que é que esse cachorro buguento está querendo no meu pé? O Biel verdadeiro jamais me trataria assim. Olha, tem isso. Alguma chega coisa errada acontecendo aqui. Cachorros imundos. Eu nunca fui com a cara desse vira-lata insuportável. Eu muito menos com a sua, Fred feioso. Pelo menos eu sei que a galerinha me ama e me acha super fofinho. Já você, um feio bobão. Às vezes eu tenho a sensação de que ele fala, mas com certeza isso deve ser coisa da minha cabeça. Ah, Fred, seu feioso, não fala assim com meu amiguinho. Ops. Que barulho foi esse? Parece ter vindo lá de dentro, minha senhora. Ah, esperem aqui. Eu vou lá dentro pra ver o que foi isso. Ai, não, meu Deus. E agora a culpa foi minha? Ei, espera. Se vocês estão procurando por alguém, esse alguém sou eu. Ora, ora, ora. Se não é a mãe que abandonou o próprio filho na rua. Eu já falei que fiz aquilo pra poder dar um susto nele. E eu estou totalmente arrependida. Ai, eu estou arrependida. Agora é tarde, minha querida. Ele já tem uma nova mãe. Não é mesmo, Bielzinho? Isso mesmo. Eu nunca mais quero saber da senhora. Agora ela é quem vai ser a minha verdadeira mamãe. Não, Biel, meu filho. Eu sou a sua mãe. Por favor, me perdoa, meu amor. Eu nunca vou te perdoar, tá entendendo? Nunca! Minha senhora, tenha calma. Ele não é o Biel verdadeiro. Esse garoto é uma farsa. Como assim, meu amiguinho? Do que você tá falando? Olha, eu posso estar enganado, mas o Biel verdadeiro nunca diria isso pra senhora. Eu concordo plenamente. Ele é meu. Ele é meu.
Perdeu, queridinha. Perdeu. Galerinha, é verdade que esse Biel é falso? Deixa o coração e comenta, por favor. Ai, meu Deus, será? É, meu amiguinho, bom dia, acorda! Ah, sai daqui, fantasmas, sai daqui! Ei, se acalma, não tem nenhum fantasma por aqui. Hã? Então quer dizer que eles não vieram durante a noite? Isso mesmo, meu amiguinho, eu não faço ideia do que aconteceu, só sei que estamos bem e vivos! Isso só pode ter sido Deus e a galerinha. Senhor policial, a gente precisa dar um jeito de sair aqui dessa floresta. Eu acho essa uma ótima ideia. Mas como é que nós vamos nos soltar daqui? Eu vou ajudar vocês! É hora de usar um pouco do meu dom! Cordas, se soltem agora! Hã? O que aconteceu por aqui? Eu estou solto! Eu também, meu amiguinho Biel! Ai, galerinha, vocês podem me dizer se deu certo? Eles conseguiram se soltar? Deixa o coração e comenta, por favor! Vamos vencer! Ah, senhor policial... Você sabe explicar o que houve por aqui? Ai, eu também não sei direito, meu amiguinho Biel. Mas parece que eu e você caímos em um truque daquela velha. Truque? Ai, se eu não me engano, aquela velha falou alguma coisa parecida com o espelho... Se eu não me engano, foi espelho reverso, meu amiguinho Biel. Ai, a minha cabeça tá doendo muito. Acho que foi isso mesmo, senhor policial. Eu tô lembrando de uma coisa que aquela velha me disse. Bielzinho, meu filhinho, isso que acabou de acontecer com você se chama espelho reverso. Espelho reverso? O que é isso? Já sabe essa fumacinha que você acabou de sentir? Ah, o que que tem? O policial... Também provou dela. Nós fizemos uma cópia dele. O verdadeiro está dormindo. E esse que você está vendo é o falso. Biel, daqui a um pouco vai começar a escurecer. E a gente precisa dar um jeito de sair daqui o mais rápido possível. O senhor tá me assustando falando desse jeito. E como é que a gente vai sair daqui? Eu também não sei. Mas a gente vai ter que dar um jeito de sair. Você sabe muito bem o que é que acontece aqui nessa floresta quando anoitece, né? Claro que não! Essa é a primeira vez que eu venho aqui nesse lugar assustador! Então, meu amiguinho, daqui a um pouco você vai entender. E aí você vai saber o porquê aqui se chama Floresta do Medo. Ah, eu não tô a fim de me preparar pra coisa nenhuma! Já não basta o que aquela velha fez comigo... Eu não tenho força nem pra me levantar daqui. Então eu só posso dizer que foi um enorme prazer poder te conhecer, meu amiguinho Biel. Gente, precisamos dar um jeito de socorrer o Biel. Parece que ele está correndo um grande perigo de vida na Floresta do Medo. Como assim, Biela? Você está conseguindo ver alguma coisa? Pior que não, mas eu tô sentindo que alguma coisa de ruim vai acontecer se a gente não correr a tempo. Acho que eu sei o que é isso que você está sentindo, amiga. Ai, meu Deus! Se for o que eu tô pensando, coisa boa não é. Ai, gente, fala logo, pelo amor de Deus! Assim vocês estão me deixando mais preocupada ainda. E é pra se preocupar mesmo. Dizem que quando o sol se põe e o dia escurece, é a hora em que os fantasmas da floresta saem à procura da sua caça favorita. Como assim? E que tipo de caça é essa, gente? Biela, eu sei que é difícil, mas você vai ter que ser forte. Continua, minha irmã. Então, a caça favorita dos fantasmas da Floresta do Medo é cérebro humano. Cérebro humano? Quer dizer que o meu irmão pode ser devorado por um desses fantasmas? É isso mesmo? Olha, não vamos mentir pra você, mas sim, isso pode acontecer. Não, não, eu não vou permitir isso acontecer. E o que você vai fazer, amiga? É impossível a gente chegar lá a tempo. E quem disse que somos nós quem vamos? Como assim? Quem é que vai pra lá, então? A galerinha. Gente, a
vocês tem sido muito importante para todos nós e precisamos dela mais uma vez. Deixa o coração e comenta: Deus é maior. Assim eu tenho a certeza de que aqueles fantasmas horríveis não vão aparecer na floresta. Simplesmente sensacional essa ideia agora. Com certeza Deus é maior e nós vamos vencer. Agora eu entendi. Senhor policial, algo extraordinário aconteceu por aqui. Precisamos aproveitar e dar um jeito de sair dessa floresta. Tem razão, meu amiguinho Biel. Olha, eu não sei se você vai aceitar, mas nós precisamos ir pra casa da velha. Senhor policial, o senhor ainda tem dúvidas? Depois de tantas coisas que estavam acontecendo, nós vamos pra lá agora. Tá vendo aí? Sua irresponsável, nem o seu próprio filho quer saber de você. É melhor você dar o fora da minha casa agora. De jeito nenhum, eu não vou sair daqui. Eu sei muito bem que esse garoto parecido com o meu filho é uma farsa. Hã? Claro que não, ficou doida? Escuta aqui, ou você cai fora da minha casa agora, ou eu vou te expulsar de outro jeito. Ei, sua velha gaga, abaixa o tom de voz pra falar com a minha mãe, beleza? Como você apareceu aqui, seu pirralho enxerido? Agora sim! Galerinha, deixa o coração e comenta, o bem vai vencer! Escuta aqui, eu não vou me render tão fácil assim, tá entendendo? Você quem pensa, minha querida? Toma! Você não fez isso comigo! Ninguém nunca escapou de uma pancada minha! Tô vendo que não vai ser só o seu filho que eu vou ter que dar um fim! Você também! Eu preciso dar um jeito de tirar aqueles óculos! Amiguinho, você precisa jogar o chinelo! Como assim, garotão? Joga logo o seu chinelo na cara dela! Eu acredito na sua pontaria! Certo, se você acredita, então eu também acredito! Você vai se arrepender de ter jogado! Sai daqui, sua velha maluca! Sai de perto de mim! Não consigo enxergar nada! Uau! Deu certo! Agora vamos aproveitar pra prender ela! Ninguém me devolva os meus óculos! Eu não vou pra cadeia! É, velhoca! Dessa vez, você vai pra cadeia de verdade! Escutem aqui! Devolva os meus óculos agora! Ih, cala a boca, sua velha assassina! Você não tem direito de pedir nada aqui! Vocês acham mesmo que termina assim? Pode me prender! Tá de boa! Eu sei bem o que eu estou fazendo! Do que essa velha louca tá falando agora? Gente, não me levem a mal, mas é melhor eu já correr pra levar logo essa velha pra prisão. O senhor está certo. Eu não quero ficar nem mais um minuto olhando pra cara dessa velha. Eu posso até ser levada pra cadeia, mas eu garanto que vocês não vão ficar em paz. Uma hora eu me solto e enquanto isso... Vamos, Fred. A casa deles é por aqui. Maravilha! Não vejo a hora de conhecer a irmã deles! Bom, gente, todos nós fizemos um ótimo trabalho. Prendemos essa velha. Agora vai ficar tudo bem. Eu tô indo. Se precisarem de mais alguma coisa, já sabem qual número ligar. Muito obrigado, senhor policial. Adeusinho, sua velha gaga. Ah, os seus óculos vão ficar comigo por segurança, viu? Pirralho, vocês mal peguem por esperar. Gente, agora que já ficou tudo bem, a gente pode ir embora pra nossa casa, né, mamãe? Sim, meus amores, eu ainda estou muito preocupada com a irmã de vocês. Vamos pra casa, vamos, vem, vem. Eu já tô indo, mamãe. Amiguinho, você vem com a gente? Oh, meu amiguinho, eu adoraria ir com vocês, mas eu sou a única coisa boa aqui dessa casa. Nós não sabemos o dia de amanhã. Vai que uma criança é trazida pra cá novamente e eu preciso ficar aqui pra proteger. Tem razão, garotão. Você tá de parabéns. Fez um ótimo trabalho. Beijos, te amo, garotão. Se cuida. Eu também amo muito vocês. Ai, que sensação estranha que eu estou sentindo. Ai, graças a Deus, esse pesadelo chegou ao fim. E então, Bielzinho Fake, a gente já tá chegando na casa daquele pirralho. Estamos sim, grandão. A casa daquele pirralho é logo ali na frente. Vamos andando. O espetáculo só está começando. É disso que eu gosto. Espero que lá tenha alguma língua saborosa pra eu comer. Eu já quero comer um cérebro. De preferência, bem caprichado. Oi, galerinha linda.
Espero que tenham gostado dessa série. Só quem quer mais emoções, deixa muitos likes e comenta. Eu quero! Ah, fiquem agora com um pedacinho da próxima série. Muita emoção ainda está por vir. Pronto, agora que ficou tudo bem, eu já posso ir embora. Os meus filhos não merecem uma mãe como eu. E como era lá na Floresta do Medo, Biel? Pra falar a verdade, foi horrível. E quando a noite chegava, então, eu pensava que ia morrer de tanto frio. Nossa, imagino mesmo, meu irmão. Esses últimos dias foram os dias mais frios que eu já vi em toda a minha vida. Gente, precisamos ir atrás da mamãe agora. Deus, por favor, cuida dos meus filhos. Eu não posso mais colocar eles em perigo.